Olha, imagina a cena. Você está num bar com música ao vivo. De repente, quem para? Uma viatura da PM. Isso aconteceu lá em Sabará no último domingo. E sabe o que o cantor fez? Desconfiado que eles iam parar o show dele pelo barulho e tal. Ah, o que ele fez? Ele decidiu improvisar e cantou para os militares. A homenagem foi parar nas redes sociais. Quer ver? Tô pagando o que eu devo, vamos lá. Sofrimento é mato, coração. O vídeo está bombando na internet. Compreenda, por favor. O motivo de tanta repercussão é que o cantor, achando que ia ser enquadrado por causa do barulho, resolveu amenizar a situação cantando para os policiais. O som do carro não tá. Manda a multa que eu vou pagar. Quem protagonizou a cena inusitada foi Gustavo Bruto. Nossa equipe de produção conseguiu localizar o moço. O que, que é que tem de visualização nesse momento agora que a gente está gravando aqui? Tem 1.200.000 visualizações. Muita coisa, né? É bastante, viu? Graças a Deus. É Deus encaminhando aí, viu? Primeiramente Deus. Eu tô percebendo que você tá meio nervoso. Não, rapaz, tô nervoso demais, compadre. Você tá doido? Não é pouco não, né? Não é não, muito. Mas você quando tá... a viatura parou ali, você não ficou nervoso, ou ficou? Não, na hora eu gelei, compadre. Você é doido? Gelei, eu tava aqui, ó. Eu tava no, tipo, no intervalo da próxima música, né? Pra passar a próxima música. Aí veio a sirene dela ligada ali e já parou, né, rapaz? Aí eu falei, ixi, vai desligar o som ou vai abaixar? Entendeu? Vou tomar uma dura da polícia. Vou tomar uma dura aqui, vai pôr na parede, compadre. Você já viu, né? Aí, beleza. Aí eu ia baixar o som da parede. Aí como eu vi que ele tava rindo, os policiais lá dentro tava rindo, aí eu falei, ah, vai ser agora. Aí eu comecei a cantar, seu polícia, é que eu sei, na capela. Aí, beleza. Aí foi, arredou mais um pouquinho pra frente e ele começou a filmar também, entendeu? A capela. Mas enquanto ela não voltar, eu vou continuar me afogando no ar. O som do carro não tá. Manda a multa que eu vou pagar. Mas enquanto ela não voltar, sofrimento é mato, coração em pedaço. Compreenda, por favor. O meu amor me deixou. Posso dar um papelzinho agora? É aquele famoso ditado, não é? Cachorro picado por cobra tem medo de linguiça. Você já tomou dura da polícia em geral? Já. Já? Já. Dentro de um show. Dentro de um barzinho também. Então, assim, não vou passar mas por isso foi todo de novo, mundo. Né? É, mas foi todo mundo. Entendeu? É, foi na época até de pandemia, né? Você até desculpa aí, compadre. Foi na época de pandemia. É, a gente tava lá fazendo uma moda lá e, de repente, deram a denúncia também de som alto, essas coisas. Mas só que a polícia já chegou, pondo todo mundo uma mão na cabeça. Né? Não deu nem tempo de cantar. Não deu nem tempo de falar. Não, né? Deu, na hora não deu não, compadre. Aí já... Tudo aconteceu neste restaurante aqui da cidade histórica de Sabará, que fica bem no limite com Belo Horizonte. Era uma tarde de domingo, o estabelecimento estava quase fechando, quando de repente parou do outro lado da rua uma viatura da Polícia Militar. E todos que estavam aqui pensaram que a PM tinha sido acionada por causa do som alto. Laís, esposa do Gustavo, gravou o vídeo e postou. A polícia parou ali, ligou a sirene. Como nós estamos acostumados dela pedir para baixar o som, nós achamos que ela ia fazer isso, entendeu? Aí ele começou, o seu polícia, cantar a música. Só que aí quando ele começou, ele falou assim, grava aí, ele já tinha cantado o seu polícia. Aí os policiais desceram com o carro mais um pouquinho e ficou ali filmando do outro lado. Aí eles começaram a rir, entendeu? Pegando metade da música pra lá. Aí foi só um sucesso nas redes sociais. Uma mulher desconhecida repostou o vídeo e aí a história só foi crescendo. Meu tio viu esse vídeo, já tava com 500.000 visualizações e muitas curtidas. Aí ele mandou pra nós, né? Aí ele foi postando no Kawaii dele. Aí deu quantas visualizações? Ah, já deu 500 e tantos mil lá também. Aí depois ele postou no TikTok. No TikTok já tá com mais de 1 milhão de visualizações. Os dois militares, que são o sargento Anderson e o cabo Samuel, preferiram não gravar entrevista. Mas, em nota, a corporação afirmou
que eles se sentiram honrados e, por isso, pararam a viatura para prestigiar a homenagem. Laís conseguiu localizar a dupla na internet, antes mesmo de gravar a reportagem. Primeiro eu perguntei se era eles, porque eles não estavam fardados no Instagram, sabe? Aí eles falaram, somos nós mesmo que estava lá, que eles gostaram muito da apresentação. Pedi para mandar o vídeo que eles enviou também. Aí depois eles me mandou no Instagram o vídeo que eu pedi eles, que estavam todos os dois policial filmando. Por que você não emendou aquela do seu guarda, eu não sou vagabundo, eu não sou delinquente? Pô, rapaz, foi tão de repente. Marrone. Foi tão de repente, mas a gente manda agora pra eles aqui, ó. Seu guarda, eu não sou vagabundo, eu não sou delinquente, sou um cara carente. Eu dormi na praça, pensando nela. Gustavo está se sentindo nas nuvens. Não é fácil porque eu não vivo só disso. Eu faço serviço de pedreiro, faço bico de pedreiro, pintura. Então, acaba que a gente não tem muito tempo pra isso. Entendeu? Então, aquela caminhada ali é pesada. Que tem hora que a gente pensa em desistir da música, mas a gente pensa em Deus primeiro, Deus deu o dom. Então a gente vai tentar fazer aqui dali render um pouquinho, porque a gente não sabe o dia de amanhã, entendeu? A gente tem a música, é só uma intera por enquanto, entendeu? Uma intera que pinga de vez em quando, porque nem todo final de semana aparece a apresentação para fazer. A gente faz umas 4 horas de apresentação. É uns cachês de 250, 300, dá pra incluir ali na despesa do mês, na compra, tá bem cara, mas a gente dá uma forcinha, pede uma ajuda ali, outra aqui, e vai ajeitando as contas. Né? Qual que é o sentimento da esposa que acompanha de perto a labuta? É um sentimento muito bom. É o sonho dele, eu torço muito por ele. Então ele passa muita dificuldade. Que tipo de dificuldade? No comecinho do casamento, ele ficou desempregado. Minha mãe que ajudava a gente, minha mãe e meu pai sempre tá ajudando a gente, sabe? Passamos dificuldade dentro de casa. Minha mãe ficou 1 mês direto fazendo compra pra nós. E nós não tínhamos pra dar ela comida. Isso não abalou o amor de vocês? Não. Fortaleceu? Fortaleceu muito. Só fortalece. Eu acompanho ele, gravo os vídeos dele, posto na internet. Eu quero estar com ele sempre. Não tem como, o coração bate diferente nessa hora, né? Bate. Bate muito. Porque ela sempre me apoiou, sabe? Desde quando a gente namorava, ela falava, Teto, eu tô contigo, entendeu? Pra tudo, né, meu amor? E tá até hoje, e eu tenho certeza que vai estar pro resto da vida. Entendeu? Enquanto a gente tiver vida, ela vai estar comigo. O casal está junto há 15 anos. O fruto desta relação é a Heloísa, de 8 anos. Quando a boiada passava e a poeirinha baixando, eu jogava uma moeda e ele saía pulando. Obrigado, boiadeiro, que Deus vai acompanhando. Pra aquele sertão afora, meu berrante ia tocando. Puxou o pai então, é isso? Ela tá indo pro mesmo caminho, viu? Você vai deixar? Com certeza, agora. Ela incentiva, eu incentivo ela e vai rompendo no estradão. Aí, ó. É. Agora eu vi que vai. Parabéns, viu? Ele conta que começou a cantar na escola aos 9 anos de idade. Na primeira apresentação ao lado de um trailer, ele já recebeu cachê. Um cachorro quente, entendeu? Foi, cantamos lá umas 3 horas lá com o companheiro lá. Aí um cachorro, na hora do cachê, a gente dá um cachorro quente aí pra você aí, pra ajudar. Não tinha nem um refrigerante, não? Tinha um copinho de refrigerante, tinha. Só cachorro quente, né, rapaz? Né? Foi, encheu o bucho, né? Não é bobo nada. Encheu o bucho, foi até bom. A grande incentivadora foi a avó dele. A minha falecida avó, de Janeira. Ela, o sonho dela era fazer a gente aparecer na televisão, né? Me ver na televisão e tal. E eu faço também por ela também, viu? Também faço por ela e pela minha família. Toda vez que você fala nela ou pensa nela, você fica muito emocionado? Fico. Fico porque ela foi a vida sofrida que ela sempre falou pra gente, entendeu? Então a gente fica com aquilo na cabeça e as coisas simples da vida que são importantes, entendeu? Pra gente e tal, que a gente leva isso aí pra vida toda. Gustavo, na verdade, se chama Cleiton Raimundo. Nasceu em Sabará e diz que o apelido se justifica. E o bruto é porque você é bruto mesmo? Bruto é porque nós é bruto de obra mesmo também, gosta de uns trem da roça, bonito.
É, né? É, não faia não, né? Faia nada. É bruto de verdade, bruto raiz, bruto. Né? Mas... não é bruto não. Creme de avelã, não. Raiz, né? Nós gostamos de chão carreiro. Guarda umas modas caipira também. Então manda um Tião Carreiro Pardinho aí, vai. Presta a viola aí, cadê? Cadê a viola aí? Não, mano. Cadê? Aqui, ó. Aô, nós manda aqui, ó. Aí, ó. Seu pedido é uma ordem aí, compadre, ó. Aí, ó. Me lembro e tenho saudade do tempo que vai ficando, do tempo de boiadeiro que eu vivia viajando. Eu nunca tinha tristeza, vivia sempre pensando, mês em mês cortando estrada no meu cavalo roando. Para nossa surpresa, a viola de 10 cordas nem é dele. Simprona e nem é minha não, compadre. Não é sua não? É emprestado do meu amigo baiano. Ô, baiano, ó, tá aqui, viu? Depois eu te entrego, hoje porque não. Porque é cara uma viola de 10 cordas? Não é cara não, compadre, mas as condições não tá propícias pra nós comprar. Tá. Mas é um tem, pouco, mais, tem mais boleto pra tem pagar. Tem mais boleto pagado que compra viola pra comprar. É. Mas esse violão aqui é teu? Esse é meu, simprão também, viu? É simprão. Ele tá rodado, tá batido? Tá dando umas falhadas, tá? Ah, é? Dá umas falhadas aí, mas de vez em quando aí funciona. Viu? Com tanta repercussão na internet, ele espera fazer mais apresentações. Viver de música, que é o sonho da gente, entendeu? Esse é o sonho? Esse é o sonho. Não que serviço de pedreiro, pintura... não é digno, deu, longe disso, é digno e muito, deu, porque para quem acorda cedo e chega tarde em casa para sustentar a família, é complicado, é difícil, e a gente reconhece que esse serviço é honestamente, né, é muito bom, né, é bom assim, né, é brabo mesmo, é pesado, mas é gratificante porque a gente tem onde tirar para sustentar a família da gente, entendeu? Mas a música, cara, tem dia que eu chego na obra assim e falo, gente, por que que eu tô aqui? Deus me deu um dom. Deus me deu um dom e eu tenho que fazer por onde chegar ali para sustentar a minha família através da música. Então, e levar alegria para o pessoal também. Vamos despedir do jeito que você faz aí. Como é que é? O tchau, obrigado? Tchau, obrigado! Tchau, obrigado! Vai! Tchau, obrigado! Fala, fala. Tchau, obrigado!